Muito bem, 9 horas em ponto. Estamos começando aqui o nosso webinário, a nossa transmissão ao vivo, né? Tal como prometido aí, às 21 horas em ponto. Vou aproveitar aqui enquanto o pessoal deve estar chegando para a gente fazer alguns testes. Separar aqui o que eu preciso mostrar para vocês hoje. Então, vamos ver aqui, calma aí. Ok. Estamos ao vivo. Alguém aí do outro lado? Vamos fazer aqui um teste então de som. Vocês estão me vendo? Estão me ouvindo? Já temos alguém aí ao vivo com a gente? Estou acompanhando aqui pelo celular também. Legal. Massa. Olha só, seguinte. Basicamente, o que a gente precisa discutir aqui hoje, tá? Eu vou responder a seguinte indagação, tá? Como que a gente faz para montar um planejamento de estudos, um plano de estudos, tá? Para ser executado de 120 a 150 dias, tá? Eu estou falando de um estudo extremamente focado para que você consiga executar um plano de estudos aí no período de 120 dias a 150 dias. Eu já vou explicar como que isso vai funcionar, tá? Para que você consiga estar bem preparado para brigar por uma vaga ainda no ano de 2020. Beleza? Tranquilo? Galera, eu quero pedir o seguinte a vocês, tá? Vocês que estão chegando aí, eu sou o professor Jefferson Santos. Alguns de vocês já devem ter pego aula comigo nos cursos presenciais aqui em Brasília, tá? Eu sou professor de língua portuguesa, e ajudo pessoas a passar em concursos públicos desde o ano de 2015, ok? E aí, já tem um tempinho que eu venho compartilhando aí pelas redes sociais, tá? E com as pessoas que eu tenho, com as quais eu tenho contato direto aí pelo WhatsApp, uma série de estratégias de otimização de rotinas de estudos, tá bom? A gente sabe que a questão do tempo é um fator que pega muito para quem está se preparando para uma prova de concurso público, né? Na maioria das vezes, aliás, em quase todos os casos, quase todos os casos, aliás, nós temos aí um grande volume de matérias e muitas vezes um curto espaço de tempo para a gente assimilar tudo isso, não é verdade? Então, se você está chegando agora, você ainda não me conhece, eu sou o professor Jefferson Santos, tá? Ensino língua portuguesa nos principais cursinhos aqui de Brasília e atuo como estrategista de aprovação em concursos públicos desde o ano de 2015, tá? Desde 2015 eu venho ajudando pessoas a passar em concursos públicos e eu decidi compartilhar com vocês aí pelas redes sociais uma série de estratégias, uma série de táticas de otimização de rotinas de estudos e hoje nós falaremos sobre uma das mais importantes que eu tenho aqui no meu curso no método da aprovação, tá? Afinal de contas, o que que dá para fazer em termos práticos para você se preparar de uma forma extremamente focada num período de 120 a 150 dias? Beleza? Vamos dar continuidade aqui. Olha só. Vou pedir para vocês o seguinte, tá? Eu tô com o suporte aqui do Thiago, que é meu colega, e ele vai estar respondendo aí a vocês no chat, tá? Então, assim, qualquer dúvida que você tiver ao longo da minha exposição aqui, vai mandando aí as suas perguntinhas pelo nosso bate-papo aqui, pelo chat. E aí, algumas delas o meu colega vai respondendo aqui, que tá me dando suporte, e outras eu vou respondo ao vivo mesmo. Beleza? Tranquilão? Me dá um oi aí pelo chat para eu ver quantas pessoas já temos aí ao vivo conosco. E já aproveita e me diga se você está me vendo e está me ouvindo, né? Importante isso. Está me vendo bem? Está me ouvindo? Temos alguém aí ao vivo com a gente? Só mudar de tela aqui. Porque basicamente aqui, gente, eu estou interagindo com a tela do meu computador e a câmera do meu notebook, tá? Então eu não estou enxergando a mesma tela que você está enxergando aí do outro lado. Mas se você está me vendo da forma que deveria, pelo menos, você está me enxergando num quadrinho
pequeno aí no canto inferior direito da sua tela e está enxergando também a tela do meu computador. Aí, certo? Estão todos me vendo? Todos me ouvindo? Olá, Cláudia, tudo bem? Sejam bem-vindos. Olá, Fê, tudo jóia? Estão me vendo? Estão me ouvindo, pessoal? Estão conseguindo me ouvir? Podemos começar? Acompanhando aqui pelo celular também. Massa, olha só. Então vamos começar, pessoal. Seguinte, tá? O que eu preciso te mostrar aqui é como que você vai estruturar um plano de estudos em 120 dias, tá? 120 a 150 dias. O que que dá para fazer de forma prática, tá? Para isso, eu vou precisar trabalhar com vocês aqui três eixos fundamentais que eu preciso considerar em uma preparação para concurso público. Não importa para qual concurso você esteja estudando a partir de agora, e muito menos se você está começando a estudar agora, tá? Aliás, se você estiver começando a estudar agora, é um ótimo momento para você pegar essas informações que eu vou te passar nessa aula ao vivo aqui, beleza? Porque muitas vezes quem está estudando há mais tempo acaba adquirindo certos vícios e é difícil de a gente ressignificar isso. Tá? E eu mostrar para o aluno, olha, é melhor você deixar de fazer isso e fazer aquilo. Então a pessoa que está começando a estudar, ela tem até muito mais facilidade de implementar algumas rotinas que eu vou ensinar para você nessa aula ao vivo de agora, tá? Então lembrando, à medida que eu for expondo aqui os conteúdos da aula, se você tiver alguma dúvida, manda uma mensagem aqui no chat, que a maioria delas eu vou ter a possibilidade de te responder ao vivo aqui, beleza? Então olha só, basicamente tudo que eu vou falar com você agora, a gente vai se ancorar aqui. Eu vou levar em consideração três pilares fundamentais. Olha só, comigo aqui na tela. Preciso falar com vocês aqui sobre os três eixos que orientam toda e qualquer preparação, tá? A gente vai falar um pouquinho sobre materiais de estudos. Vou te dar aqui alguns parâmetros, tá? Vou falar para vocês aqui, vou falar com vocês, aliás, sobre os ciclos de estudos. Vou pontuar com vocês também aqui a questão do volume de conteúdos a serem estudados. Belezinha? E por fim, a gente vai falar sobre o mais importante, que é o período de execução. Aqui no caso, eu estou considerando um período de execução, um período de preparação aqui de 120 a 150 dias, tá? A gente está falando aqui então de algo em torno aí de 4 a 5 meses, tá? 4 a 5 meses de estudos. Beleza. Eu vou precisar, para a gente trabalhar aqui os assuntos, né, os conteúdos aqui de aula, eu vou precisar pegar um concurso modelo. Mas entenda, tudo que eu vou falar com você aqui a partir de agora serve para qualquer concurso. Não interessa se você está estudando para um concurso de alguma secretaria aqui do Distrito Federal, algum concurso da esfera federal, tá? Ou algum concurso até mesmo de outro estado, de uma prefeitura, não importa, tá? Tudo que eu vou falar aqui, você pode adaptar ao concurso para o qual você está estudando. Só que nessa transmissão aqui de hoje, eu vou pegar como exemplo uma preparação aí para o concurso de agente da Polícia Civil do Distrito Federal. Então, atualmente, a gente tem aí a prova de escrivão, que está prevista para o próximo dia 15, e eu quis pegar como exemplo a prova de agente, porque para preparação para a prova de agente, a gente tem pelo menos aí mais uns. A gente tem pelo menos aí mais uns 6 meses aí entre o lançamento do edital e uma previsão é de quando essa prova será aplicada, tá? Estou falando para o cargo de agente de polícia, ok? Então a gente vai pegar esse concurso aí de agente de polícia da Polícia Civil aqui do Distrito Federal como exemplo para você aplicar tudo que eu vou te ensinar a partir de agora. Então estou considerando que você tem 4 meses, 120 dias, você tem 4 a 5 meses aí de tempo de preparação. E você quer se preparar para essa prova de agente de polícia, tá? Então, olha só, três eixos fundamentais. Primeiro deles, toda vez
que a gente vai começar a estudar para um concurso público, eu tenho três preocupações iniciais quando o um aluno me procura falando assim: professor, quero me preparar para determinado concurso. Minha primeira preocupação, gente, questão de materiais de estudo. Quais são os parâmetros que o aluno deve levar em consideração para escolher bons materiais de estudos? E aqui eu quero que você entenda uma coisa. Para cada concurso para o qual você vai se preparar, tá, você tem determinados materiais que te atendem melhor em relação ao nível de cobrança que você vai ser exigido lá no dia da prova. Tá? Então, assim, o parâmetro de escolha do material deve ser o concurso para o qual você vai fazer. Por que que eu estou dizendo isso, gente? Porque o perfil de cobrança das bancas examinadoras muda a cada concurso. Cada banca examinadora, aliás, tem um perfil típico de cobrança. Né? Então, se você vai fazer uma prova estilo CESP, você tem um material que é mais adequado à preparação para provas do estilo CESP, ok? Da mesma forma, se você vai fazer um concurso aí de outras bancas, FGV, Fundação Carlos Chagas, você também tem que ter o cuidado de pegar um material que esteja direcionado para essa banca. Então, a primeira preocupação que eu tenho que ter aqui, primeiro eixo 1 aqui, é escolher. Vou aumentar a fonte aqui. Escolher. Vou colocar aqui em outra cor. Os materiais conforme o perfil de cobrança da banca que fará a sua prova. Ok? E para isso aqui, gente, eu tenho uma série de conteúdos lá no meu Instagram em que eu ensino parâmetros de escolha de material conforme cada uma das bancas examinadoras aí, pelo menos as principais delas que nós temos aí no mercado. Ok? Então, a primeira preocupação que eu tenho quando o aluno me procura querendo passar no concurso público é a escolha dos materiais. Você não pode estudar por qualquer material quando você quer estudar da forma correta para passar o mais rápido possível num concurso público, ok? Então, assim, muitas vezes a gente é levado a erro quando o aluno copia um material do coleguinha ou recebe um material aí por grupos de WhatsApp, achando que está fazendo um grande jogo, quando na verdade a escolha inadequada de um material pode significar aí um atraso no seu processo de aprendizagem. E também na sua aprovação, ou muitas vezes significa até a reprovação no concurso público, porque não adianta você estudar todo um conteúdo que não está com a teoria direcionada para a forma de cobrança da banca que vai fazer o seu concurso, porque você vai se dedicar ao estudo de um material que não vai te preparar com o grau de domínio e profundidade que você precisa chegar lá no dia da prova, tá? Tudo que a gente faz ao longo de uma trajetória de estudos para concursos públicos é para que você chegue lá no dia da prova e acerte o maior número possível de questões, não é verdade? Então, a escolha do seu material já deve ser o primeiro ponto que você deve levar em consideração, tendo por horizonte o estilo de prova que você vai fazer, tá bom? Aqui nessa aula ao vivo de hoje, tá? Eu quero tratar com mais detalhes aqui acerca do pilar 2, a questão da divisão dos ciclos, ok? Então, pilar 1, material. A gente tem que escolher o material conforme o estilo de cobrança da banca examinadora que vai fazer o nosso concurso. Professor, como que eu sei qual banca vai fazer o meu concurso? A gente olha os editais anteriores, pessoal, tá? A banca que fez o último concurso para agente de polícia do concurso modelo que eu estou utilizando aqui nessa nossa live de agora foi a banca CESP-SEBRASP. Então, as suas rotinas de estudos, a sua organização de estudos, deve levar em consideração o padrão CESP de cobrança, porque provavelmente é ele que fará o concurso também de agente, tá? É ele que vai aplicar o concurso de escrivão, agora no próximo dia 15, e provavelmente é a mesma banca que fará o concurso de agente, tá? E quando eu sei, quando eu conheço o padrão de cobrança da banca, eu tenho capacidade de escolher melhor os meus materiais de estudos, beleza? Então, vamos nos ater aqui um pouco mais em relação à questão dos ciclos de estudos, tá? É o mais importante que eu quero tratar aqui com vocês. Normalmente, eu divido a preparação do aluno, né? O aluno está me procurando, o aluno me procurou para se preparar para o concurso de agente de Polícia Civil, tá? Então, eu tenho uma previsão
de aplicação dessa prova aí lá para o mês de agosto, setembro. Portanto, a gente tem esse período, né, de 120 a 150 dias aí para a gente fazer um estudo mais focado, não é verdade? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou baixar a última prova antes de definir o ciclo. Eu preciso vou colocar aqui, ó, antes de detalhar o ciclo, os ciclos. Eu preciso baixar o último edital, tá? E como é que você faz isso? Você vai lá na banca, no site da banca examinadora, no site da banca CESP Sebrasp e baixa o último edital, tá? No nosso caso aqui, a gente está pegando o cargo de agente de polícia civil, mas você vai fazer isso no caso do teu concurso aí, beleza? Quando eu fizer isso, eu vou lá na parte de conteúdos desse edital, que é bem no finalzinho do edital, e vou pegar a lista de conteúdos, a lista de matérias, das matérias. Opa, voltando aqui. Das matérias que caíram na última prova. Tá? Depois, o que que você vai fazer? Pois o que que você vai fazer? Só voltando aqui, tá? Então, ó, só repassando. Eu vou baixar o último edital. Tô falando aqui do ciclo, tá? Ciclo 1. Divisão de estudos em ciclos. Vou acessar lá no edital a lista das últimas matérias que caíram na prova. Vou pegar um exemplo aqui para vocês, tá? Fica assim, ó. Olha só. Vou pegar um edital qualquer aqui, tá? Vamos abrir aqui um edital. Essa parte do conteúdo tá bem aqui no finalzinho do último edital, tá? Aqui, ó. Você tem a relação de todas as matérias que foram cobradas nessa última prova. Beleza? Só mostrando aqui para você. E aí, beleza. Baixei lá o último edital. Vi quais foram as matérias que caíram lá na última prova. Beleza? Aí, o que que você vai fazer? Você vai baixar o meu organizador de estudos. Esse organizador de estudos, gente, tá? Eu vou disponibilizar o link dele para quem ainda não baixou esse organizador de estudos. Oi, perdão. Olha só, para quem ainda não baixou o organizador de estudos, eu vou colocar o link aqui nos comentários, tá bom? Por que que você vai fazer isso? Link nos comentários. Ok? Com isso, a gente vai pegar todas essas matérias que foram cobradas lá na última prova e você vai alimentar o seu organizador de estudos aqui, ó. Vamos passar aqui para ele, tá? Essa é uma ferramenta que você vai baixar com o link que eu vou deixar aqui nos comentários, tá? E ela tem todas as informações. Nesse caso aqui, ela está direcionada para o concurso da PCDF, mas você pode alimentar essa planilha, esse organizador de estudos, com essas informações do seu concurso, tá bom? Então a gente está pegando aqui um concurso modelo. Você vai adaptar tudo que eu vou falar aqui ao concurso para o qual você está se preparando agora, beleza? Então, basicamente aqui, pelo último edital, eu tenho. Vou aproximar aqui um pouquinho. Eu tenho 13 matérias. Eu tenho 13 matérias aqui lá no último edital. Último edital de agente de polícia civil. Beleza? Só que, agora preste atenção, muito importante, tá? Só que das 13 matérias,
Eu tenho um grupo de matérias que tem um peso maior na prova. Eu tenho um grupo de matérias que me trazem um percentual de pontuação maior em relação às outras matérias, tá? E aqui entra o primeiro critério de priorização nos estudos. A gente está falando de um período de preparação de 120 dias. Então você tem que ter uma mentalidade extremamente estratégica para você direcionar os seus estudos, para você ter o máximo de aproveitamento possível dos seus estudos no período de 120 dias, no máximo podendo ser estendido esse período a 150 dias, 5 meses de estudos, tá? Então aqui, o que que eu fiz? Eu separei as matérias que têm um peso maior, que vão me dar mais pontos lá no dia da prova. Então todas essas matérias aqui que eu coloquei na cor vermelha, ó, língua portuguesa, direito constitucional, direito penal, direito processual penal, legislação extravagante, tá? Com base no último edital. Raciocínio lógico, eu incluí por conta do novo edital aqui de escrivão da Polícia Civil, né? Porque ele passou o raciocínio lógico para os conhecimentos específicos. Então, o que que eu fiz? Eu estou considerando o raciocínio lógico como também sendo uma matéria prioritária, tá? Para caso o próximo edital venha seguindo essa tendência do edital de escrivão agora, tá bom? E aí, das 13 matérias, a gente vai dividir as matérias em dois ciclos, basicamente. Isso é muito importante em relação a tudo que eu tenho que falar com você aqui agora, tá? Então vai ficar assim, ó. Tenho 120 dias, então, para me organizar para estudar para esse edital, que eu tenho 13 matérias no total, ok? O que que eu vou fazer? Vou estabelecer o ciclo das matérias prioritárias, que são as matérias que têm o percentual maior de pontos em relação à pontuação total da prova. Tá? Você tem uma prova valendo 100 pontos aí, normalmente entre 70 e 80% da quantidade total dessa pontuação está concentrada aí em um pequeno grupo de matérias. E esse pequeno grupo de matérias que é o que eu estou chamando aqui de ciclo 1, tá? Então muita atenção agora. No nosso caso aqui, ó, eu tenho lá língua portuguesa, direito constitucional, direito penal, direito processual penal. A gente vai alimentar aqui a nossa planilha, ó. Direito penal, direito processual penal. Que mais? Legislação extravagante e raciocínio lógico. Legislação extravagante e, por último, raciocínio lógico. Então, beleza. Aqui eu tenho a divisão do ciclo 1. Então, no meu ciclo 1, eu tenho o conjunto das matérias que eu tenho que estudar primeiro, tá? Eu vou esquecer as outras matérias. A gente está falando aqui de, no total de 13 matérias, tá? Vou voltar aqui na tela para te mostrar. Aqui eu tenho um total de 13 matérias e estou dividindo essas 13 matérias em dois ciclos, tá? A gente montou então o primeiro ciclo 1, que é o ciclo das matérias mais importantes que eu vou estudar primeiro, ok? Então olha só. Ciclo 1, 6 matérias. Significa que as suas rotinas de estudos, elas vão ter que estar girando em torno dessas 6 matérias aqui. Porque as seis matérias que compõem o que eu estou chamando de ciclo 1 aqui são as matérias que concentram o maior percentual de pontos nessa prova. E como é que eu sei disso, professor? A gente olha o último edital e a gente verifica também a diagramação, ou seja, a última prova. A gente faz uma contagem de quantas questões, como que a banca utilizou, né? Qual o critério que a banca utilizou para dividir o número de questões para cada uma das matérias. Aquelas matérias que têm, por exemplo, um percentual maior, né? Um número maior de questões, ou até mesmo aquelas matérias que têm peso 2, ou as matérias que estão lá nos conhecimentos específicos, são matérias aptas a estarem aqui nesse ciclo 1, tá? Que é o ciclo das matérias prioritárias. Por que que eu estou te mostrando isso? Tá? Porque os primeiros 120 dias você vai esquecer das outras matérias. Não estou dizendo aqui que você não vai estudar as outras matérias. Eu estou dizendo que você primeiro vai focar com força total naquelas matérias que vão te trazer uma pontuação maior, tá? É essa, na verdade, a ideia
É esse o fundamento do ciclo 1, que é o ciclo das prioridades. Beleza? Só que, para essas seis matérias aqui, eu tenho um volume de assuntos a estudar, não é verdade? Para a língua portuguesa, eu não tenho os tópicos lá do edital de língua portuguesa. Para direito constitucional, eu não tenho os tópicos, a quantidade de tópicos lá que foi cobrado na última prova na matéria de direito constitucional. E esse mesmo raciocínio, ele não se aplica às outras matérias, ou seja, eu vou ter um volume de matérias, vou jogar aqui na nossa tela, eu vou ter um volume de matérias a estudar. E esse aqui é o volume de matérias, é o próximo passo que eu preciso levantar também. Como que eu faço isso, professor? Questão do volume de matérias, tá? Você vai lá no último edital, vamos abrir aqui aquele edital que eu peguei como exemplo. Aí lá na última parte dele eu tenho os conteúdos. Eu vou fazer aqui um Ctrl C, vou copiar tudo aqui que caiu no último concurso, tá? Vou colar no arquivo do Word e vou verticalizar essas informações. Vai ficar mais ou menos assim, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha só. Então aqui, deixa eu abrir aqui o outro arquivo rapidinho. Você vai baixar lá o último edital e vai olhar a quantidade. Olha só, eu copiei e colei todas aquelas informações dos assuntos que caíram lá na última prova com base no último edital, tá? Separei das 13 matérias quais eram aquelas matérias mais importantes e que eu devo estudá-las primeiro, tá? Porque elas vão me dar um percentual da nota maior em relação à pontuação total dessa prova, tá bom? E aqui eu vou ter um volume de assuntos a serem estudados nessas matérias aqui, tá? Nas matérias prioritárias. Lá eu coloquei essas matérias na cor vermelha. Então, para cada uma dessas matérias aqui, ó, do ciclo 1, língua portuguesa, direito constitucional, direito penal, processual penal, legislação extravagante e raciocínio lógico, tá? Eu vou ter uma quantidade de assuntos a serem estudados. Então, você vai pegar e vai fazer uma contagem lá no final. Eu verticalizei todos esses tópicos aqui, tá? Basta você fazer um Ctrl C, Ctrl V do último edital, beleza? Vou colocar aqui mais no final, para ter essa informação aqui, ó. Nessa prova aqui, eu tenho 580 itens que eu preciso estudar até o dia da prova. Só que essa quantidade de pontos aqui, ó, esses 580 itens aqui, pessoal, é em relação a todos os assuntos do edital inteiro, das 13 matérias. A gente vai fazer a contagem de itens daquelas matérias que eu coloquei no ciclo 1, tá? E essas matérias do ciclo 1 aqui, ó, que são essas aqui, tá? Eu vou ter algo em torno de, vamos considerar que eu tenho aqui 200 itens a serem estudados, tá? O que eu estou chamando de item aqui é cada um dos tópicos e subtópicos que eu vou verticalizar lá no Word, tá? Com base nas informações do último edital. Então, eu vou verticalizar todos os assuntos aqui que caíram na última prova para a língua portuguesa, direito constitucional, direito penal, direito processual penal, legislação extravagante e raciocínio lógico. Por quê? Eu vou distribuir esse volume de assuntos. Vamos considerar aqui, ó, que eu tenho. Voltando aqui, ó. Vou considerar que eu tenho um total nessas matérias aqui do ciclo 1, ó. Vou colocar assim, ó, o ciclo 1. O ciclo 1 possui 200 itens a serem estudados. O que que eu vou ter que fazer com esses 200 itens, gente? Eu vou dividir, é uma continha básica, tá? Vou fazer uma conta. 200 itens divididos por 120 dias de preparação. Tá? Vamos ver quanto é que dá isso aqui? 200 itens divididos. Vou pegar um help aqui da câmera. 200 itens a serem estudados das matérias do ciclo 1,
e eu tenho 120 dias para estudar tudo isso. Aqui eu tenho 1,6 itens a serem estudados. Beleza? Vamos lá. Estou falando de um total, então. De 1,6 itens. Esse 1,6 itens aqui, você vai, na verdade, arredondar essa conta para 2. Ok? Vamos voltar aqui, espera aí, só para eu acompanhar aqui nos comentários. Então, olha só, o que que rola aqui? Você tem 200 itens, você tem 120 dias, que é o período que a gente está considerando que você tem para você estudar essas matérias do ciclo 1, que são as matérias mais importantes, que vão te trazer uma pontuação maior, beleza? E aí, eu. Dessa informação aqui, eu tiro uma meta de produtividade. Eu tenho uma meta de produtividade diária aqui a cumprir, que é o quê? Estudar. Qual que é a minha meta diária de estudos para os próximos 120 dias? É estudar dois assuntos das matérias do ciclo 1, tá? Do ciclo 1 nos próximos 120 dias. Ok? Entenderam essa lógica? Se vocês tiverem com alguma dúvida, gente, coloca aqui nos comentários que eu já respondo aqui no ao vivo, tá? Beleza? Então, o que que eu preciso que você enxergue agora, tá? Uma das informações mais importantes que eu tenho para passar aqui. Primeiro, você não vai estudar todas as matérias de cara. Tá? A configuração das suas rotinas de estudos, primeiro tem que estar focado nas matérias do ciclo 1, que são as matérias mais importantes, ok? A gente não vai deixar de estudar as matérias do ciclo 2, mas o ciclo 2 a gente vai enfrentar depois que a gente finalizar o estudo do ciclo 1, tá? E eu estou concentrando os próximos 120 dias único e exclusivamente no estudo teórico das matérias do ciclo 1, tá? Porque afinal de contas, o ciclo 1 concentra as matérias mais importantes do meu edital. Então aqui eu estou te passando um critério de priorização importantíssimo para a sua rotina de estudos, porque eu não quero que você cometa o erro que muitos alunos cometem de estudar com muito afinco e priorizando matérias que lá no dia da prova vão trazer um, dois itens, poucos itens, tá? Você vai estudar primeiro e de forma mais aprofundada, aquelas matérias que concentram uma pontuação maior da sua prova. E é por isso que aqui no ciclo 1 eu coloquei as seis matérias mais importantes, tá? Mas como que isso vai ficar na sua rotina de estudos? É o que eu preciso te mostrar agora, tá? Então aqui eu já te extraí aqui, eu já extraí a minha meta de dois assuntos por dia. Não é verdade? Tenho dois assuntos que eu preciso estudar por dia. Professor, eu posso estudar mais assuntos por dia? Pode. Tá? Mas agora que eu já sei quais são as matérias do ciclo 1, agora que eu já sei a meta diária que eu tenho que produzir, aí eu vou considerar que você já tem um material de estudos. Vou mostrar um exemplo aqui, ó. Então eu estou considerando aqui o concurso da Polícia Civil. Aí eu tenho uma pastinha aqui no meu computador, tá? Com todas as documentações e materiais de estudos desse concurso, tá? Da PCDF 2020, por exemplo. Tá tudo separadinho aqui, gente. O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a quantidade de materiais que eu tenho para cada uma das matérias do ciclo 1. Você já sabe qual que é a tua meta de produtividade diária, ok? Agora eu preciso melhor dimensionar isso para planejar os seus 120 dias de hoje em diante, dentro dessa nossa proposta aqui de priorização dos estudos, ok? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou olhar a quantidade de aulas de língua portuguesa, que é uma matéria que está lá no ciclo 1. Aí você vai olhar, olha, o que eu tenho aqui de língua portuguesa, vou considerar que eu tenho 100 videoaulas de língua portuguesa, tá? Você vai fazer esse levantamento aí. Qual é outra matéria prioritária? Eu tenho direito constitucional também. Poxa, direito constitucional eu tenho PDF aqui, eu tenho 11 PDFs, ou seja, 11 aulas, tá? Vou aplicar esse mesmo raciocínio para todas as matérias do ciclo 1, com base no material que você já tem aí de estudos, ok? Não estou detalhando agora essa questão da escolha do material.
Eu estou te ensinando aqui o que você vai fazer com o material que porventura você já tem aí na sua casa, tá bom? Então, estou pegando aqui a quantidade, o volume de aulas, o volume de materiais de estudos que eu tenho para cada uma das matérias do ciclo 1, beleza? Direito penal. Poxa, direito penal eu tenho 12 PDFs. Estou anotando aqui para não me perder, tá? Tenho 12 PDFs. Vamos considerar que você terminou de fazer esse levantamento para todas as matérias do ciclo 1, que são as matérias prioritárias, tá? E aí você chegou a esse dado aqui, ó, que o volume de aulas que você tem, volume de aulas do ciclo 1, vamos considerar que você tem o total aí de 320 videoaulas, tá? E a gente vai dividir essa quantidade total de aulas, tá? Lembre-se, algumas delas estão em PDF e outras estão em videoaulas, ok? Então não estou detalhando essa questão do material, eu estou te mostrando com base no material que eu tenho aqui e você vai aplicar essa lógica ao material que você já tem aí na sua casa, tá bom? Então eu tenho um total de 320 aulas do ciclo 1, ok? E eu vou dividir essas 320 aulas por 120 dias de estudos, tá? Vamos ver quanto é que dá essa conta aqui. 320 aulas divididas por 120 dias, que é o período que eu tenho de preparação. Ele está me dando uma conta aqui que não está exata, tá? Uma conta de 2,6 aulas. Aí eu vou arredondar para 3 aulas por dia. 3 aulas por dia. Durante qual período, gente? Nos próximos 120 dias. Ok? O que é isso aqui? Eu estou pegando a quantidade de materiais de estudos que você tem, considerando que você vai se preparar num prazo de 120 dias, e estou estabelecendo a quantidade de aulas que você vai ter que pegar todo santo dia, pelos próximos 120 dias, para você conseguir cumprir, tá, com o estudo das matérias do ciclo 1. Ok? Então, olha só, aqui eu falei de três eixos, né? Eu falei primeiro dos materiais de estudos, tá aqui, que é o nosso eixo 1. E aqui eu detalhei que a gente deve escolher os materiais conforme o perfil da banca examinadora. Não vou entrar, não vou detalhar essa questão do material aqui da escolha do material, perdão, nessa aula de agora, tá? Eu estou focado aqui mais na questão da divisão dos ciclos, tá? Então, o eixo 1. Eixo 1 é a escolha dos materiais. Eixo 2, organização das suas rotinas de estudos. Para organizar suas rotinas de estudos, eu vou ter que dividir todas essas matérias em dois ciclos. Ciclo 1 das matérias mais importantes, ciclo 2 com o restante das matérias, tá? E aí, já sabendo que eu tenho que pegar 3 aulas por dia e que essas aulas têm que abordar no mínimo dois assuntos lá do meu edital, beleza? Eu vou montar a sua rotina de estudos com base naquela ferramenta que eu disponibilizei para vocês aqui nos comentários dessa live aqui, que é o meu organizador de rotinas de estudos, ok? Então eu tenho 13 matérias, tenho 120 dias para estudar, primeiro as matérias mais importantes que estão na cor vermelha aqui, tá? E aí eu já fiz um levantamento aqui da quantidade de aulas que eu tenho de cada uma dessas matérias. Não é verdade? Agora eu vou montar a sua rotina semanal. Então eu tenho aqui na minha planilha, né, no meu organizador de estudos aqui, perdão, várias abas. Beleza? Então eu sei que eu já tenho 6 matérias, que são as matérias do ciclo 1. Eu vou organizar o seu calendário dos próximos 120 dias, ele vai ficar assim. Primeiro, tá? Você vai estudar blocos de 2 matérias. Eu vou pegar o ciclo 1 com 6 matérias e vou dividir em blocos internos de 2 matérias cada um. Então, como é que vai ficar isso?
tá? Então, olha só, você tem essa configuração de ciclo aqui, ó. O que que você vai fazer, gente? Vamos considerar que na segunda-feira você vai pegar duas aulas. São três aulas, né, que eu tenho que pegar diariamente. Não é isso? Vou pegar duas aulas de língua portuguesa, tá? E no outro turno eu vou pegar uma aula de direito constitucional. Beleza? Na terça-feira, aí eu tenho aqui direito penal e direito processual penal. Aí eu posso pegar duas aulas de direito penal e uma aula de direito processual penal. Ok? Na quarta-feira, eu vou pegar uma aula de legislação extravagante. Posso pegar aqui, ó, duas aulas de legislação extravagante e uma aula de raciocínio lógico. Ok? Só padronizar aqui. E aí, o que que vai acontecer aqui na quinta-feira? Eu vou repetir essas matérias aqui, ó. As matérias da segunda-feira, esse bloquinho da segunda-feira ele vai se repetir na quinta, e o bloquinho da terça-feira vai se repetir, mudando de cor aqui só para ficar de mais fácil visualização, ele vai se repetir na sexta, tá? E aí, no sábado, voltando aqui, eu vou repetir o bloquinho de quarta-feira. E vou deixar o domingo como válvula de escape inicialmente, tá? Porque a sua preocupação no estudo das matérias do ciclo 1 deve estar mais voltada ao estudo teórico. Você precisa de embasamento teórico dessas matérias do ciclo 1. Beleza? Então, o que que eu fiz aqui? Eu programei a sua rotina diária, semanal, aliás, de estudos, pelos próximos 120 dias, tá? Então, nos próximos 120 dias, você vai estar focado em dar uma volta, estudar todas as aulas das matérias do ciclo 1, que no nosso caso aqui são seis matérias, ok? Então, você vai, no mínimo, assistir a três aulas por dia, com base no material que você tem disponível aí. Beleza? Então, aqui eu já tratei de dois eixos, tá? Primeiro, escolha do material. Segundo, organização de rotina dos estudos. Para isso, você pode baixar essa ferramenta que eu estou te mostrando aqui, que eu estou preenchendo com você nessa aula aqui, por meio do link que eu coloquei aqui nos comentários, tá? E por fim, a gente vai precisar também entender a questão da dinâmica de prova, que esse é o terceiro eixo, tá? Opa, voltando aqui. Terceiro eixo. Conhecer a dinâmica de prova. Ok? Sobre esse eixo 3 aqui, a gente vai fazer uma outra live, tá? Porque aqui eu já preciso entrar no mérito da questão da otimização das rotinas de estudos, e aí a gente tem uma série de ferramentas e técnicas. Por exemplo, lá no acompanhamento de estudos que eu faço e até mesmo no curso que eu vou lançar na próxima semana, por exemplo, a gente tem um formulário de índice de recorrência em prova, tá? Para quê? Para ao longo da execução das suas rotinas de estudos, quando você estiver estudando os assuntos aí do ciclo 1 do seu cronograma de estudos, tá? Que são aquelas matérias mais importantes. Eu estou repetindo isso exaustivamente para você não esquecer, tá? Porque as matérias do ciclo 1 vão te dar mais pontos. A gente vai se concentrar primeiro no estudo teórico delas, tá? Ao longo da execução do ciclo 1, você vai ter na sua rotina de estudos um tempo dedicado a questões de prova, mas a gente vai utilizar ferramentas específicas para você conhecer
o estilo de cobrança da banca para que eu consiga direcionar melhor o teu estudo teórico dessas matérias do ciclo 1. Tá bom? Porque o que que acontece, gente? Você tem dois ciclos. Você tem o ciclo 1, com as matérias mais importantes, e tem o ciclo 2, com as outras matérias do seu edital. A gente está falando aqui no nosso exemplo de um edital com 13 matérias. Para as matérias do ciclo 1, você tem que ir com um grau de domínio mais aprofundado lá no dia da prova. Beleza? As matérias do ciclo 2, não. Você pode fazer um estudo mais sumário. Você pode ter um nível de domínio um pouco mais superficial. Mas das matérias do ciclo 1, você tem que fazer um estudo mais lento, mais detido, um estudo mais aprofundado, beleza? Então a gente vai precisar utilizar ferramentas para você entender qual que é o contexto de cobrança dos assuntos dessas matérias do ciclo 1 na realidade de prova, porque afinal de contas, tudo que você faz ao longo de uma trajetória de estudo, seja um cronograma de 120 dias, 150 dias, já tem que ser com o olhar no estilo de prova. Tá? Porque tudo gira em torno de uma prova. Você estuda para você chegar lá e acertar o maior número de questões possível, não é verdade? Então, eu preciso considerar essa dinâmica de prova, essa realidade de prova, já ao longo dos seus estudos, desde o início da sua sessão de estudos. Tá? O que que acontece, gente? Concurso público, você tem que saber um pouco de tudo, mas das matérias do ciclo 1, você tem que ser o melhor. Tá? Para o grupo de matérias do ciclo 1, você tem que ser o melhor dos melhores. Para as outras matérias do ciclo 2, você tem que ser bom. Ser bom já basta nas matérias do ciclo 2. Mas as matérias do ciclo 1, ser só bom não basta. Você tem que ser o melhor, tá? Por isso que a forma de estudo tem que ser uma forma de estudo diferenciada, tá? Você vai fazer um estudo mais pausado, mais lento, buscando uma profundidade de domínio maior em comparação às matérias do ciclo 2. Beleza? Então o que que eu fiz aqui? Eu briefei com vocês a divisão, né? Eu enfatizei muito a questão da organização das rotinas de estudos, porque a gente está falando de uma preparação de 120 dias, tá? Eu coloquei de 120 a 150 para a gente ter 30 dias aí para fazer ajustes nas suas rotinas de estudos, tá? Mas basicamente, nos primeiros 120 dias, você vai estudar única e exclusivamente, gente, essas seis matérias do ciclo 1. Entendeu? Só que a gente vai fazer um estudo mais lento, mais gradual. Porque quando eu finalizar, ao final dos 120 dias, o estudo, a primeira rodada no estudo teórico de todas aquelas 320 aulas, por exemplo, que eu tenho das matérias aqui do ciclo 1, aí sim eu vou me preocupar com as matérias do ciclo 2, tá? Que no nosso caso aqui eu tenho mais seis outras matérias. Beleza? Então, vou me preocupar com direito administrativo, com o RID, com atualidades, informática, LODF, legislação específica, nesse primeiro momento, não. Nesse primeiro momento, eu vou me concentrar no estudo das matérias do ciclo 1, porque são as matérias que concentram aí algo em torno de 80% da pontuação total da prova, né? E aqui eu estou pegando como exemplo, só relembrando aqui, a prova de agente de polícia, da Polícia Civil aqui do Distrito Federal, que a gente tem prova prevista aí para agosto, setembro talvez desse ano, tá? Então você tem um tempo suficiente para você fazer uma preparação, mas você precisa primeiro estudar aquilo que é mais importante. Para isso, você vai montar todo o seu cronograma de estudos, primeiro estudando, tá? Montando aí um passo a passo, né, com cada grupo de matérias que você vai estudar nos próximos 120 dias, e essas matérias têm que ser as matérias do ciclo 1. Ciclo 2 você só vai pegar depois de estudar todas as aulas, todos os materiais de estudos que eu tenho para as matérias do ciclo 1, beleza? Porque para o ciclo 2 você vai poder fazer um estudo mais rápido, mais dinâmico, beleza? Tranquilo? Olha só. Ciclo 3, só para a gente finalizar aqui a live, tá? Nesse ciclo 3 aqui, basicamente, o que eu ensino para o meu aluno é um conjunto de técnicas, tá? Técnicas de estudo mesmo, para ele ler com mais eficiência, para ele aprender a fazer melhor os seus registros de estudos, beleza? Para ele conseguir fazer as corretas marcações do material de estudo com base no perfil de cobrança da banca examinadora, tá? Então, no ciclo 3, na verdade, é o emprego de técnicas de otimização de estudos para que o aluno consiga ter um domínio mais aprofundado daquelas matérias lá do ciclo 1. Porque não pense você que você vai terminar de estudar todas as aulas
daquelas 6 matérias lá do ciclo 1, e você já vai estar acertando todas as questões de prova dessas matérias. Isso não acontece, não é verdade? Por quê? Porque você, numa primeira rodada de estudos, você vai ter uma noção teórica dessas matérias, mas a gente só tem como medir o seu rendimento nos estudos com a realidade de prova, que é o eixo 3 que a gente está falando aqui, tá? Então, o eixo 3 é otimização das rotinas de estudos. E o que que eu quis passar aqui para você? Primeiro, a gente precisa organizar a casa. Primeiro, você precisa saber o que você deve estudar ao longo dos próximos 120 dias, sabendo quais são as matérias mais importantes. Beleza? Tranquilo? Ficaram com alguma dúvida aí? Temos alguma dúvida aí no chat? Seguinte, pessoal, olha só, tá? O que eu mostrei aqui para vocês, em relação a essa questão da organização das rotinas de estudos, é um dos eixos que a gente deve aplicar aí a uma preparação mais focada para concursos públicos, tá? Para aprovação rápida em concursos públicos, tá? Na próxima semana, no dia 12 do 3, eu vou fazer o lançamento do meu curso Método de Aprovação Jefferson Santos, tá? Que é um curso com 8 capítulos, com mais de 40 aulas, são 45 aulas, salvo engano, com duração média de 15 minutos, algumas aulas com 20 minutos, tá? Tem também na plataforma do curso mais de 40 ferramentas. Esse organizador que eu mostrei para vocês aqui é uma dessas ferramentas, que inclusive eu estou disponibilizando para download gratuito aqui no chat, tá? Da nossa aula ao vivo. E aí, esse curso ele é voltado a te ensinar o passo a passo, desde o começo, tá? Qual é o material adequado, tá? Com base no concurso para o qual você vai estar se preparando. Como que você vai organizar a sua rotina de estudo para o teu concurso? Aqui eu peguei como base o concurso para escrivão, para agente de polícia da PCDF, tá? Mas essas informações você precisa direcionar o seu concurso, né? Então tudo isso vai estar lá naquela plataforma do método de aprovação, tá? Uma plataforma que você vai ter acesso aí pelo período de 1 ano, beleza? O lançamento desse curso aí está previsto aí para o dia 12, próxima semana, tá? E caso vocês achem aí que seja proveitoso e que você precisa de um direcionamento de estudos, tá? Para a gente conseguir estudar a maior parte aí daquelas matérias que são mais importantes para a tua prova aí nos próximos 120 a 150 dias, esse curso é para você, definitivamente. Beleza? Então, missão cumprida por hoje. Quero tirar algumas dúvidas aí. Alguém tem alguma dúvida, gente? Então, basicamente, o que eu fiz aqui foi focar nas rotinas de estudos. Como que você vai estruturar todas as suas rotinas nos próximos 120 dias, sabendo quais são as matérias mais importantes aí do teu concurso, tá bom? Beleza? Alguma dúvida? Vamos ver se a gente tem alguma dúvida aí. Acessar aqui pelo celular. Temos alguma dúvida aí, pessoal? Pouco mais aí de 50 minutos de live. Já me passem aí algumas dúvidas. Ah, o Jonatas perguntou aqui. Esses 2 ciclos aí é equivalente a uma média de 3 horas de estudos por dia? Jonatas, na verdade não, tá? O que a gente está utilizando aqui como base não é a quantidade de horas por dia, tá? Porque o que que acontece? Dependendo do material que você tenha para estudar aí, se você tiver uma videoaula, tá? Dependendo do material que você tem videoaulas aí com duração de 1 hora, por exemplo. E quando a gente assiste a uma videoaula com duração de 1 hora e você tem que fazer anotações, você vai precisar fazer anotações, os registros de estudos, normalmente esse tempo de aula ele duplica, tá? Então vamos supor que você só tenha 3 horas por dia, tá? Então assim, você vai ter que se organizar, viu, Jonatas? Para escolher um material que seja mais sucinto, tá? Porque se você tem 3 horas por dia e a média de duração das aulas que você tem nos seus materiais são aulas muito longas, a gente vai ter que escolher outro material para que você consiga fazer um estudo mais sumário, tá? Então, assim, eu não estou me baseando aqui, num primeiro momento, em quantidade de horas que você tem por dia, porque a gente não mede qualidade de estudos por tempo de estudos, tá? E sim por metas de produtividade. Você tem 3 horas
Você tem 3 horas por dia, mas você tem 3 aulas para assistir. A gente precisa escolher melhor o seu material. É por isso que quando o aluno vem fazer o acompanhamento de estudos comigo, eu peço assim: olha, não compra material por enquanto. Deixa eu entender primeiro a sua necessidade, deixa eu entender primeiro a sua quantidade de, a sua logística diária, né? Entender o seu tempo, qual é o tempo que você tem disponível para, com base nisso, a gente escolher os materiais mais adequados, levando também em consideração aí o nível de cobrança da prova que você vai enfrentar. Beleza? Então vamos ver aqui o que que tem mais. Meu amigo Carlos está na área. Mais alguma dúvida, pessoal? Sim ou não? Vamos fazer o seguinte: eu vou deixar essa aula gravada aqui, tá? Se você tiver ficado com alguma dúvida, pode me mandar alguma mensagem lá pelas redes sociais, ou se você tiver o meu número de WhatsApp, me manda uma mensagem aí, tá? Ou coloca aqui nos comentários, que aí eu vou respondendo cada um de vocês aí de forma mais direcionada, tá? Beleza? Sei que são muitas informações, né? Passar em concurso público é realmente desafiador, mas a gente precisa quebrar alguns paradigmas, tá? O importante não é você ter só 3 horas de estudo por dia, assim como o fato de você ter o dia inteiro para estudar não significa que você vai ter mais condições de passar em relação ao candidato que só tem 3 horas, tá? Porque não adianta você ter o dia todo para estudar se você estuda de qualquer jeito, tá bom? Aqui a gente está priorizando a qualidade nos estudos e não somente o tempo que você tem disponível aí para estudar, beleza? Então a gente vai ficar por aqui. Essa é uma primeira live que eu vou fazer e já antecipei para você aqui que na próxima semana, no dia 12, eu vou estar lançando o meu curso, o Método de Aprovação, tá? E é um curso voltado a te ensinar como estudar de forma direcionada para você aumentar o seu grau de retenção das matérias do seu concurso para chegar lá no dia da prova e passar nas melhores colocações. Tá bom? Não dá mais para estudar de qualquer jeito, gente. Concurso público hoje leva em consideração uma série de fatores, tá? Inclusive, a gente observa provas aí que são montadas para derrubar, inclusive, aqueles candidatos que estão mais bem preparados, tá? Então, o aluno tem que saber o conteúdo de prova, mas o aluno também tem que saber a dinâmica de prova, né? Esse é aquele eixo 3 que eu falei. O aluno precisa escolher de forma adequada os materiais com base no concurso que ele vai fazer. Ele precisa montar as suas rotinas de estudos para ele organizar todo o calendário dele dos próximos 120 dias, tá? Com base nas matérias mais importantes. E, por fim, ele precisa conhecer também a realidade de prova, ok? Porque, afinal de contas, tudo que o aluno faz ao longo de uma trajetória de estudos se justifica lá no dia da prova. Você tem que conhecer o padrão de cobrança da banca. E existe uma série de técnicas, mecanismos que a gente consegue empregar nas suas rotinas de estudos desde o primeiro dia para você chegar lá preparado e muito familiarizado com a linguagem de prova. Beleza? Tranquilão? Então a gente vai ficar por aqui, gente. Muito obrigado aí pela participação, pela paciência de vocês. Fechamos aqui em 58 minutos de transmissão, a live aqui. Duração média aí de 1 hora, tá? Eu sei que são muitas informações e se você tiver ficado com alguma dúvida, eu estou aqui à disposição para esclarecer todas elas aqui, seja pelos comentários, pelas redes sociais ou diretamente pelo WhatsApp. Beleza? Um beijo, ótimos estudos e a gente se encontra aí nas próximas transmissões ao vivo. Beleza? Muita coisa, né? Mas aos poucos você vai entendendo aí como é que isso vai melhorar, aliás, em muito as suas rotinas de estudos. Beijão, gente. Muito obrigado aí mais uma vez pela participação de vocês. Valeu. É isso. Vamos lá. Missão cumprida. Salvar aqui. Estou desconfiado que ainda estou ao vivo, mas eu vou encerrar essa live aqui agora. Vamos lá, vamos lá. Transmissão ao vivo. Encerrando a transmissão. Valeu, galera. Muito obrigado.